Já tá. Estou a fazer live. Ah, tá. Agora vou ao canal para ver o seu canal. Bora para a doca. Agora vou ao canal para ver. Foda-se. Tinha esta merda ligada lá na coluna, que é puta de susto. Atenção no Discord, tá bom, mano, lá e parece estás a falar do fundo da sala. Que dropa de merda que tive. Oh, tem um gajo de 10 MG atrás de mim, morto. Mano, só tenho uma bolt. Mano, este gajo é péssimo. Falhou as 30 balas. Oh, mano, este gajo é péssimo. Agora já não tem balas o gajo. Oh, tá aqui uma tática. Ele agora que encontrou uma tática, ele contou um knockout. Queijo péssimo, mano. Aí, mano, pombo. Esquece Esquece do pombo, não me acertaram. Oh, mano, olha. Mas já um ganho nas patas, what the fuck? Mas já um ganho nas patas, mano. Como é que é o nome do teu canal? Já mando para aí, calma. Partilhar. Copiar link. Insta. Insta, não mandes para o Insta, mano. Manda para o Discord se puderes. Então calma. Porque o meu tablet está sem bateria. Já tenho que mudar o título. Está a Vic Steam. Agora editar vídeo. Ai ai, é aquela sininha ali no canto. O gajinho, tá que lá é errado. Fica grande a cena, coisa. Eu não tenho quase delay nenhum na live. Mano, eu tenho que tirar, pois é. Eu acho que já mudei o título. Mano, já, já. Já mudei o título, por isso voltas. Eu acho que já mudei o título. Mano, já. Mas é muito a tua live. É ainda a cena, a ceninha ali de lado. Já, o gato. Eu posso pô-lo a jogar com o tablet. Ah, sério? E agora vai a live. Calma. Eu só uso com comando mesmo, porque jogo comando. Tá, calma. Aí, mano. Que é aquilo? Aquilo... Ah? Aquilo é uma caneta. Yeah. Pronto, agora já está uma massa. É, só tenho que clicar no ESC. Tenho que estar tipo com o programa aberto e clicar no ESC. Depois tens de me dizer como é que metes os donates. Que eu não consigo, né? Ah, na escolha. Vamos lá, Cas. Ok.
Alguém está a vir connosco. Tenho um gajo lado. Então eu caio aqui e tu cai aqui. Cai ali. Tu tens aquilo dos efeitos sonoros. Tipo, quando um gajo está perto, aparece na Não, tela. não, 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 não. Mano, eu tenho isso, ajuda bem. Por isso é que eu vim a gajo connosco, que apareceu-me na tela. Ah, eu não consigo jogar com isso, mano. Eu tipo, e o meu cérebro buga todo. Mano, eu consigo já jogar o custo na PS. Ah, fechou para nós. Tenho dois médicos. Tenho airpão, vou buscar. Tenho três médicos. Ok. Até contigo. Já estou full madeira e pedra. Eu estou quase full madeira e também full metal. Pedra estou metade. Tu não levas sniper na área, na pedra? Não. Pronto, é isso. Se não tinhas aqui uma rocha. Olha, tens minis. Minis não. De cura só tenho um peixe. Tenho que continuar a pescar ainda. Eu por acaso até posso levar sniper 2 SMG. Já, eu levo sniper. Não, não levo nada. SMG tal que é óbvio. Pump. Espera por mim. Só estou aqui a farmar. Olha, o Shieldão. Shieldão, consegues levar? Não. Ah, Espera, espera, espera. consegues tomar. Pois. Se que nós. Isto marca sempre que eu não quero. Aqui um baú de baixo. Quero é ver onde é que tem sítios de pesca. Quem tem perto, diz.
pesca. Bora para ali, que ali deve ter sítios de pesca. Vamos esperar que a zona feche para saber para onde, é que vamos. É só para ali, para aqui para a frente. Não tem um lá ao fundo. Tática verde, se quiseres. Não, já tenho. Vou apanhar esta pedra. E vamos jogar mais com calma. A andar muito. Yeah. Oh, oh mano, deixei ali o arpão. Faltam 150 de pedra. Aqui também só podia pescar uma vez, só tenho dois backwards. Vou só farmar estes carros e fico full, full todo. Ah, já estou full do. Estou quase full pedra. Vamos ficar nesta casa aqui. Ok. Já andaram ali na ilha principal. Três baús. Famas. Minis. Big. Snipers. O que é que tu vais deixar? Eu não vou deixar nada. Nada, Big. Big, se calhar vou trocar pela SMG, não sei. Eu tenho 4 minis. Ah, vou trocar pela SMG mesmo. Tenho 6 minis agora. Temos de sair. Anda para a zona. Eu vou continuar a levar o arpão, que ainda aparece mais sítios de pesca. Arpão é o ópio. Oh, tem ali o sítio de pesca, mesmo ali não, à frente. Não, caga nisso. Não. Temos de ir para a zona. É. Temos de ganhar a zona. Estão a vir de barco para aqui, que está-me a aparecer na tela. É aqui, estão a vir de 280. Estão a fight em 280. Estão a vir das casas. Estão ali a fight. É. Que é isso? Mas os gajos estão a vir para ali. Vamos fazer box aqui. Ok. Aqui vai os. Isto está privado, não está? Tático. Olha, minis. Ah, mas já estou full minis. Mano, vou levar. No endgame não vai dar tempo para bater solo. Mas vai levar os minis. Olha um lama aqui. Vem. Já nos viram? Calma. Arpão aí. Mudou o arpão. Ou queres que eu leve? Não, não, está aqui. Vamos lá para cima. E yeah, já nos viram, estão ali a mirar-nos. Mano, está quieto aquele gajo a mirar-nos. Não era gajo, era um espantalho. Anda para safe. Anda para cima do monte. Anda para cima do monte, caga nisso. Yeah, yeah, yeah.
top 12, não é? Fazer ferro. Mimo. Rocket! É bem. Bora, vou já fazer aqui a base de ferro. Também qualquer cena temos o ferro lá em baixo do lama. Yeah, mano, é isso. Vou destruir a árvore que está-me a meter nojo. Tens rockets? Rockets? Vou dropar para ir para baixo. Não tenho, não tenho. Está lá de cima. Já recuperar material. Pronto. Olha um drop aqui em cima de nós. Ai, mano. Estás com muita sorte. Nesta partida, não terei agora. Ajuda, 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 ajuda. Tira. Ah, não, estou aqui a proteger, estou aqui a proteger. Segura, segura isto. Pinobeta. Bem. Vais levar? Toma estes minis. Toma estes minis. Cuidado do lado e das costas. Ai, moço, que eu ia levar um tiro. Era isso. Vamos ver-nos. Vou ali apanhar match. Pronto, está feito. Anda a apanhar match, Lama. Passa por cima e bota. Só preciso de ferro, meu. Já não há. Cuidado, vamos a tentar disparar. Vamos ver para onde nós subimos. Anda já para safe. Não há rockets. Fazemos aqui a box de dois andares. Só dois? Vou meter aqui no telhado, dá mais jeito para ver. Qualquer cena desce. Mano, não consigo ver nada por causa desta árvore que está aqui à frente. Vou lá destruí-la. Já destruí. Oh, mano, eu estava a destruir, mano. Não, é esta que está aqui à frente. Tem gajo a fazer box a 380. 340, quer dizer. Olha, a zona fechou para nós. Nem vinho. Tem gajo ali, tem ali uma box, tem ali gajo ali a ser rushados. Não tens mesmo rockets, pois não? Não. Menos 21. Bem. 21. 21.
Tens quantas balas de rifle? 136. 350. Eles vão fazer box ali. Ah, já vi. Gajo aqui de baixo. Que é isso aqui? Cuidado com o outro. 31, 31. Menos 100. Tem. Menos 30. Estou em cima deles. Ei, não. Tanta sorte. Estou a 13 vida. Menos 100. Ei, estou muito a sorte, estou a sorte. Tu só botei minis. Matei. Isso, boa. Faz box. Tens rockets, dá-me rockets. Duas. Boa. Isto não é nosso. Anda para cima. Ainda tem lá o teammate. Yeah, eu sei. Não construas muito. Que ainda temos de mover-nos. Ainda estás cheio de medos, mas... Ok, yeah, ok. Vamos sair, Zá. Vambora. Move. O teammate dele está sendo cheio. Ali. No do trás. Menos 23. Cuidado atrás. Que o teammate dele está sendo cheio. Anda para a zona, temos de ir para a zona. Caga nesse. Silva! Não deu certo, onde vida? Dá. Onde vida aqui? Vou mandar rocket. Faz box. Ali a soro. Mano, para aí, corre para aí. Está ali uma tima soro. Vou mandar um rocket. Deixaste a shotgun. Agora. Desculpa. Está comigo agora. Estou para o médico. Já está. Cuidado. Vai deixar para trás. Cuidado. Anda, eu estou a rotacionar já em baixo. Tu já fazer a rotação em baixo. Matei um. Bem. Tiro. Anda, estou a fazer a rotação já. Trinta e três não é aqui da frente. Ai, morri, está um gajo em cima, não. Grande. Está um embaixo de ti, ou estava? Ah, não está nada. Bem.
Um contra um. Tenta subir. Ele tá de pump, ele mata-te. Tens de subir. Fuck. Boa. Bora, ganhei. 4 kills. GG, mano. 5. Ai não, foi 4 mesmo. Ei, mano, GG. Eu ali saía vivo. Por tipo, eu tinha espetado 200 num gajo na box. Estava sempre a dar pressure. Esperei que ele desse revive, mandei um rocket. Tirei. Noquei outra vez o que levou o revive. E o outro ficou a source, sem shield. Morreu na storm. Pelo menos ganhámos, é isso que interessa. Já tenho 2030. Nós ganhámos 200 pontos. Ah, não, 100. Foda-se. Está a ver? 100? Yeah, tinha 1915. Espera aí. Ah, farmarmos. Tá, calma. 60. Olha. O que é que foi, pá? Calma. Kill, kill, ué. O que é que és? Olha, pronto. Mete a parte de privada. Yeah. Olha, eu dei-te autorização para me expulsar, ou... Pronto, foi 60 da primeira colocação e 60 da última. Ganhamos 1050. Aí, ó. 1050 não, 150, foda-se. Pois, estava a ver. Isso está o quê? Está a squads. Não, isto está a squads. Leap party. Ok. Ah, anda, eu estou a rotacionar já em baixo. Deixa já fazer a rotação em baixo. Matei um. Bora, matei aí, Arena. Deixa tu. Ah, pois, dá-me líder. Ok. Vais jogar o campeonato solo, não vais? Yeah. Eu também. Oh mano, esquece, eu ontem aziei tanto. Só fiz uma partida de campeonato. Estava a andar normal, no meio do nada. Do nada! Fico sem, tipo, para de dar os fones. Mas só no fone. E mano, eu levei 2 headshots seguidos de carca puta. Mete pronto, Gonçalo. Ainda não dava, foda-se. E dessa vez estamos em 7 no top. E hoje, rapaziada, por um motivo muito, muito top. O que que acontece? Vários jogadores, players de 7, reclamaram muito que o 7 tem um alto problema, tipo de grudar o campeão. E se o campeão fugir com alguma skill, algum flash, o 7 não tem como pegar esse inimigo de novo. Porque o 7, ele usa as skills dele e o cooldown é muito alto, é 4, 5, 6 segundos. O que, que eu pensei, rapaziada? Tava fazendo um malho congelado pra ele. E eu pensei,
Cara, e se eu buffar isso? Usar Mario congelado, outro item que dá lentidão e mais uma runa. Brabo! Brabo! Morri? Nossa, eu acho que morri, cara. Tenho certeza. Gonçalo, fala. Não foi dessa vez, mano. Pronto, é isso. Estava só a meter o volume mais alto. Eu tinha tomado uns pouquinhos que eu não podia do nosso amigo ali. Ah, tá tudo bem. Ele dá esses dois auto-ataques muito rápido. Cuidado. Eu vou puxar. Quer dizer, onde? Escolho-te. Vamos aqui. Ok. Vou cair nesta aqui. Ok, eu acho que vou cair nesta. Olha bem, muito vez. Eu caio contigo, eu tenho tático. Bem, bem, bem. Você tem uma pistolinha? Ai. Ah, erra. Agora vai chegar que eu tô. Tenho shotgun para ti. Já tenho, já tenho, já tenho. Tem pistola em roxo e minis. Anda cá que eu tenho minis. Eu tenho minis também, acabei de encontrar. Ok, ok. Gajo todo roto. Tu és... Cuidado do lado. Tenho a chegar por baixo. Ai, ele vai laser, ele vai laser. Eu tenho mini, toma. Olha, eu tenho, eu tenho. Ficaram os dois a suor, mano! Tu ali desse engano na blog. Voltei. Foda-se, um colega meu vira-se. Yeah, deixa. Um colega meu agora pediu-me uma foto da merda dos resumos de ciências.
Escolhe tu. Agora. Escolho eu. Bora lateral. Bem, um vez, dois, é andou. Não, obrigado, até vão dois, duas. Tem shotgun? Tem a casa principal. Tem sniper. Queres? Vou-te levar uma shotgun, calma. Calma, eu encontro. Tenho duas casas seguidas. Tá bom, eu vou sair da casa principal. Porque sozinho, esquece. Ah, vamos chegar um bocado atrasados ao campeonato, se esta partida correu bem. Mas cara. Três snipers, mano. Três baús, três snipers. Tu não estás a ouvir eco? Não. Não tens mute? Já. Yeah. Não, é isso. Atrás de mim? Não tenho arma para polões. Não tenho AR nem nada. Tem gajo em cima de mim. Matei? Dropa a shotgun, dropa a shotgun! Só... Já não tenho! Não encostas, mano! Oh mano, foda-se! Ainda dá para fazer mais um. Vamos dar double aqui. Tu entraste? Hã? Entraste no partido? Não. Deixa eu ver se consigo sair. Eu vou sair de qualquer maneira. Deixa eu ver se consigo sair antes dos pontos. Já, consigo. Tá. Queres jogar criativo? Yeah. Vamos build fight. Vai metendo no mapa que eu só vou buscar. Ainda bem. Deixa eu ver se tem aqui algum mapa de build fight. Se não também. Deixa. Mandas mais uma vez para a frente. Cara. A sério? Olha, eu pegava. Nós nem.
Já me deste? Queres que vá lá ao SMG? Depende, que shotgun é que é? É pump azul. M4, pump e... Ah, então deixa, vá lá ao SMG. Fala. Oh, não tenho isto organizado, mano. Não valeu, cara. Também isto não vale nada, não é? What the fuck, mano, foda-se. Sim. Tá bom. Ei, hey, sorry. Mano, não castrou. Ah não, mano. Nova. Oh, mano, estou sempre a cair. Eu também caí. Não sou tudo. Oh, dá restart, dá restart. É. Então mata-me que eu estou a doce. What the fuck, mano? Foda-se, meu rato, tá todo cego, mano. Nem comenta, deve ser.
O meu tiro não sai, mano! Opa! Fuck. Oh mano, como é que eu só acerto dois tiros? Puta que pariu, mano. Eu acerto um tiro. Eu só acertei dois, mas tipo um foi headshot. Eu também, eu mandei-te um head e um body. E mandei mais que dois tiros. Oh, foda-se. Oh mano, me enganei a fazer os 90s. Mano, como é que as tuas balas não acabam e as minhas acabam? Eu só sei que não sei. Oh, 24 na cabeça. É incrível que eu ainda estou com... Estou morto. Ai, é bem. Estavas a quanto, Bill? Estava para aí a 50 e tais. Falam só 10 horas. Não, falta para aí 10. É, falta um 12. É. Nos campeonatos jogas safe ou... Depende de como for a pontuação. Yeah, se for tipo normal. Oh mano, não me acredito que a minha escada estava virada. Dá restart, faz favor. Yeah, dá restart. Se for de 25 milhões, joga safe. Yeah. E tipo. Tento ter 12 milhões. Quando é aquele dos 12 milhões é que jogas. Rush. Desculpa. Vamos. Nem sei porque eu disparei de shotgun. Ah, viva! Tô morto. Ai.
vais ficar na chamada? É. Ah, pronto. Vinte. Que incrível. Deu menos que mais MG. Oh, mano, não me acredito. What the fuck, mano? Oh não. Sem balas. Oh mano, não me acredito, mano. Não, mano. Estavas a quanto de vida? A 11. Ai, amor. What the fuck, a minha edit não saiu, mano. What the fuck, mano? Mano, mandaste-me à volta 5 headshots a cagar termossos, mano. E eu mando um tiro de pump e não acerto. Outro tiro de pump 30. Tá, e tá mandando uma comida nos tomates. Quarenta e cinco. Olha, este tem para aqui. Isso que já os tomates, mano. Espera aí, pausa. Anda. Ah, não. Ai, já tá. Já tá. Eu tava a 2 de vida, mano! Eu não consigo tirar mais que 100 de vida! A minha bala deu muito dano! É isso que eu não percebo, eu não consigo tirar mais que 100 de vida! Bora mais um nível para o lobby! Que horas são? 50. Ainda falta boé, foda-se! É 6 minutos! Calma, ainda não destruiu, ainda não. Ah, oh, isso é na boa, desde onde já aqui. Ya, yeah, mas estava aqui em baixo! Ah, desculpa. Ah! Anda. Ainda não estava junto.
Não, isto é incrível, mano. Como é que eu dou 150 e tu em 3 tiros dás o mesmo do que eu? 27, mano! 27! Ai, ai, não. Vamos fazer um, mas agora vou jogar tático. Yeah, eu também. Mano, tem trabalho gente para o grupo da time. É que eu nem sei quais é que são de Fortnite, quais é que são de R6. Ana, rápido. Calma. Ei, ei, ei. Também devia ter vindo tático. Que vou usar tático no torneio. Não, mano. Não. Opa. Não, foi só que destruíste. É bem. Bom. Faltam 2 minutos. Já vou para lá. Yeah, bem. 11 segundos. Ah, vou mesmo com esta. Bora, boa sorte. Boa sorte. Vou mesmo com esta picareta, estou-me a cagar. Play. Não lembro, na semana passada, a primeira partida fiz 15 pontos. Depois de ouvir aquela partida, consegui ficar top 46%. Eu nunca consigo, tipo, fazer um spawn. Também nunca vou até ao fim. Eu só fiz uma partida mesmo. Fiz uma partida com 8 kills. Aí olha, não vi as pontuações. Ah, é tudo mesmo. Ah, tá. É top 25. Quer dizer, top 50 não sei, mas é top 25. Já estás no lobby? Já entrei até. Como é que vai o autocarro? É de onde? É de Parque até ao lado de Bia. Oh, caga. E estamos 98 pessoas. A seguir até estamos a entrar igual. Eu estou Slurpee até
Até lá em cima. Onde tem aquelas docas. Mas não é as docas do lado direito. Mano, tenho 4 gajos aqui com a Minty seguidinhos. Vou cair nas docas. Nunca caio tipo em cidade com nome. Eu tenho 2 drops. Depois, na partida de C. Um costuma ir mais gente para o meu lado, o outro que não costuma ter ninguém. Ah, não, nem bopa. Tem aqui dois a bomba gasolina e um acampamento. Pronto, é para aí que eu vou. E eu dropo na bomba de gasolina, lutei e depois é que vou para o acampamento. E está um corno mais para a bomba gasolina. Esse é o meu segundo drop. Agora estão aí gajos comigo para o drop que eu estou a ir agora. Está um corno manso na bomba gasolina. Oh mano, eu estou a ver que isto já vai dar mal. Ah eu, não! Era eu não tenho paciência de fazer uma partida inteira. Tipo, uma partida não, um torneio inteiro. Oh mano, o gajo já tem... Oh, já morri. E não é... Mano, o gajo apanha-me tática ali ao arpão. Oh mano. Aquele corno manso por isso. Pampa aqui. Já começamos bem. Podia vir assim um shield básico. Oh, é esse lindo menino. Uns mini shields bem gostosos. Vou começar a ver mesmo cidades com o nome para ir. Mas vai longe do autocarro. Quer saber onde é que está este conde manso do Ômega? O Ômega não vem. Ui, tá aquele azul. E Big Shield. Deixa eu ver. Querendo Oca. Mano, já começamos bem. Menos uma partida. Eu quero saber onde é que está o gajo que aterrou aqui ao meu lado. Ah mano, vou ver como é que é aqui. Aqui não tem armas quase nenhumas. Olha, pelo menos tem shotgun. Este corno está de sniper. Mano, é grande raiva nos torneios ou tipo... Ou arenas. Tu estás a disputar drop com um gajo e sai-te uma arma de bosta. O gajo pega-me logo uma tática no primeiro baú. Uma tática azul e é um arpão. O acordo manso estava aqui. Ué, estava mesmo agora aqui um gajo, filho.
por cima não estou na safe. Carpão aqui. Vou deixar a bazuca de bandage. Pôr um arpão innate. Eu nunca levo innates. Aqui sniper. É, vou levar sniper, vou deixar as innates. Isto aqui não tem quase loot nenhum, mas tu sais aqui com full peixes, às vezes, não é? Mas sempre sais com peixes, só que o loot é uma real uma bosta. E não precisas tomar shield, que tens um caminhão de shield aqui. Portanto, o loot, o Europa, é meio bosta. Mas pelo menos não vem gajo para aqui. P90. Trinta e um. Bem. Eu. Bem. Floppers. Uma wonder, quer dizer. E eu fui de fundas. Estás com um ponto, não estás? Não. Não, mano! Que cão, mano! Filha da puta Rocket! Foda-se, mano, corno manso! Pato de merda, mano!
ponto, mano. Foda-se. Estás melhor do que eu. Mas é legal a merda da música. Já quero aqui. Que se quiser um pato de merda, mano. Leg, mano. Que nojo, gastamos só para disparar. Morreu. Bem. Se morrerem mais 5, fico no top. É preciso eles morrerem. Morreu. Bem. Rockets, mano, filhas da puta com os rockets. Quantos pontos? Tem 3. Que nojo, mano. Não vou conseguir ter o top por causa destes gajos.
Mano, é só morrer mais um. Mano, tu tá lagado! Ah! Foda-se! Caralho! E nada para ler de merda! Ai, tá folia, caralho! Mete a merda do Rocket no cu! Foda-se! Que puta lag, mano! Aleluia, vamos por colocação. Tem quantos pontos? Tenho 3. Foram os primeiros. Na segunda partida? Já. Eu tenho 3 na primeira. Não... Olha. A pior parte é que o paneleiro ainda se pôs a dançar, mano. Aí, se irrita todo. Fez o tag da L quando eu todo lagado, sem meds e ele com rockets. Ei, anda, eu já fico sem shield. Faz o filho, vou acampar, mas pois. É puta que pariu, mano. Foi primeiro ao Norguard. Primeiro foi o Wander. Depois foi esse filho da puta que não sabe jogar. Tem a merda da skin de torneio da Ásia, o caralho. De verão. Está a acontecer agora. Tu és mesmo do Porto, mano. De verão. Posso falar, também sou assim. Então, mano, foda-se. Numa merda inteira não encontrou um shield. Ah, morri para a sorte, mano. Gajo a montir, fiquei um duvido. 3 pontos, segunda partida. Oh! O gajo falhou uma snipada com o outro parado. 2 partidas, 3 pontos. Os gays, uma partida, 0 vitórias royais, 24 pontos.
Ah, mano, nem se ganha muitos pontos neste. Mas é podia se ganhar mais. Mas é partir o caminhão do Slurp. Ah, mano, eu vou fazer uma rotação. Só que ali tu carro sempre onde eu caio, que é tipo um laguinho só. Já com uma sei. Casa. Ah, sim. Pronto. Ali tu podes sair lá sem shotgun. E também ao lado desse lago. Que é isto aonde? Naquele sítio que caímos na arena? Não. Que aí estás a ver onde tem. Onde tem aquele lago gigante, sabes? À beira desse lago. Calma, estou. Estás onde é que tem a barragem? Sei. Prontos, que aí, aí debaixo onde tem aquelas fábricas. Ah, tá. Ah, mano, vai boa da vez para ali para onde eu vou. Acho. Espero que não. Mas vai vir. Mano, é que se não fosse o lag, aquele gajo estava tão morto. Eu já estava sem shield, ficou a 60 de vida. Yeah, vai gajo para lá. Isso é top 25, recebes ponto, né? É. Mano, estou a ver que vou cair, o gajo vai ter uma arma melhor do que eu, vai me matar. Aí, o gajo caiu em cima, mano. Já estou com a madeira full pedra. Oh mano, estou morto. Oh mano. Eu não disse que o gajo ia apanhar uma arma que eu ia matar. 3 partidas, 3 pontos. Ah, mas eu ainda estou na terceira partida. Yeah. Eu vou mesmo ter de cair lá. Experimenta outros sítios. Falta morrer 2. Foda-se, estão 27 vivos e ainda nem fechou a primeira zona. Tá fechado aqui. Vai fechar daqui a 1 minuto e 15. Isso parece partida normal. Já não me fizeram pontinhos de jeito nenhum. Já fiz box, mesmo na borda da zona, foda-se. Três pontos. É, 3 pontos e eu estou na terceira partida. Na quarta? Não, estou no tenho 6. Tu tens 6, né? É, já recebi os pontos top. Agora é top 15, né? É, top 25, top 15, top 5. Mas eu não vou ganhar nada ainda não.
Ganhas pontos de. É bem fácil. Mano, eu em uma partida tive os 15 pontos. Tá, é preciso pegar quantos pontos? Não sei, mas tipo, imagina, participam 1000 jogadores. Se ficares entre os 500, ganhas 125 pontos na arena. Melhor com as no gol, não é? É, se ficares nos 50 melhores, ganhas 125. E antes é que se dava total. Não tenho balas de rifle nenhumas, mano. Só tenho 40 antes balas. Antes era o quê? Eu acho que era 6 mil para o primeiro lugar. Não, é impossível, foda-se. Era. Antes, era. Mas tipo nesta season. Antes de prolongarem a season. 6 mil também, se calhar, para aí 4 mil. Preciso de balas de rifle, mano. Só tenho 40 ao total. Tenho aqui nades. É que eu acho que tipo, já nem vou conseguir fazer 30 pontos. Nem é preciso tanto. Não. Não, mano. Pai, não estou a fight com um gajo ainda por cima. Pai, 10. Não, isso também. Mano, não. Ei, eu não tenho shield. O gajo tem. Sem match, o gajo tem shield ou não? Não estamos bem. Falta morrer dois e vou para o top 15. Não estou sem match. Sem match, sem balas, sem gelo. Yes. Ei. O gajo matou-me, esquece. Falta morrer um gajo. Isso, mais dois pontos. Carpão, minis, metal, médico. Oh, você não fechou para mim. Quinta partida, 3 pontos, não estamos bem. Já tenho 8. Mano, estou sempre a morrer. Eu estou a jogar todo acampado, estou full match a faltar 12. Mano, eu não consigo, eu acampo. Vem sempre gajos comigo, pegam-me uma arma e eu não. E matam-me. Resumo dos meus campeonatos. Parece Sporting, foda-se.
Mano, eu acho que é para aí 30 pontos que se precisa fazer, isso eu já não consigo. Não, porque eu, no fim de semana passado, eu fiz 7 pontos e recebi pontos. Recebi 125 pontos na arena. Fiz 7 pontos. 7? Uhum. Fiquei top 48%. Oh mano, como é que vem gajo comigo para esta cidade? Aquele laguinho que não tem loot nenhum. Pronto, conseguiu ver gajo comigo. Isto é incrível. Aqui eu nem vou construir para não saberem que eu estou aqui. Eu deste que mato, está tudo bem. Pior é conseguir matar. Depois eu ganho o high ground e ponho a usar o grappler para puxá-los para cima. Pronto, ele já me viu. 8 gajos que faltam. Como é que... Um gajo foi snipado por 202 metros. Nas últimas horas. Ai, Jesus. Eu aziava tanto quando vi-se no chat 202 metros. Tu não spotou, ninguém sabe que eu estou aqui. Ah, mano, eu tenho sempre gajo no meu caminho. Isto é incrível. Bela, se eu tivesse a sorte desse gajo. Eu nem levo sniper. Oh, já me está a disparar, ou não? É, está mais ou menos fechado para mim. Já tem shield, mano! Já lhe tirei o shield todo. Já está a curar, de certeza. Oh! O gajo já tinha tática lendária! E consegui matá-lo com um headshot de pombo normal. Tática lendária não, roxa. Oh mano, isto é incrível. Só eu é que não tenho esta sorte. Às vezes nem há shotgun aqui, o gajo já tinha tática roxa. Pelo menos consegui matá-lo. Dois medics, três minis. Só tenho... O meu problema é as balas de rifle. É isso que me vai foder. Mano, eu nem o carregador tenho da R. Mano, faltam 7 gajos. Eu tenho 40 balas de rifle, 32 shotgun, grappler, minis e médio. Pois, estás mais lixado do que eu. A ti faltam 7 gajos. E eu estou full meds. O meu objetivo era ganhar o high ground e estar ali a mandar hits. Para os gajos construírem e morriam nas zonas. É que eu estou num spot bem canto, estou atrás de dois gajos. Oh mano, como é que isto tem mais gajo? Isto nunca tem um gajo aqui. Agora apareceu decidir a famelga. Veio a famelga toda. Não, isto nunca tem um gajo. 6, por favor, morre mais um. Diz, não sei se eu vou morrer. Morri, mano. Que nojo. Nunca vem um gajo para este spot, mano. Esquece. Coitado que ele andar ali. O grappler usa quantos metros? Eu não sei. Cinco partidas restantes, 4 pontos. Não, estamos bem. Bora, já estou a ver. Estou a ver. Mano, está aqui um gajo a spamar moda no chat. Boas. Modo. É um colega meu da minha turma. Ah, foi o gajo que eu expulsei. Uhum. E está de calo lendária. Apanha agora. É, essa aí eu estou a ver. Deixa eu ver se eu consigo. Alcance do arpão. Eu já me sei. Quer dizer, é. É, deixa lá, mas assim também fica a saber. Oh mano. Por favor, um gajo que morra para receber os pontos de top. Esquece, não. Não vai. Não tem nada. Isso.
Ai não, isto foi para uma live totalmente à toa. Ui, tá ali outro gajo que eu não reparei. Ali é outro, mano. Estão três gajos a fazer time. E a fazer time. Olha a Bia, olha a Bia. Só pode, mano. Calma. Agora ali, olha aqui. Ali, ah, yeah. Ninguém se espera. Estão em cima. Está ali um na Storm, está um na Storm. Lado. Mano, porquê que o gajo não lhe dispara? Muito estúpido. Não estava um gajo na Storm. Deixa eu ver quem é que me convidou. Não, não vou aceitar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. And... Se um drop, sniper. Para mim ainda estás aí para o drop. Não, já estás no drop. Se é o sniper rocha. Tens poucos eleito. Mas tipo, tu não fazes nada para ter menos delay. Posso ir mudar nas funções. Tu é. Ah! Tu usas o quê? O que é que se passou? Ai ai, tô morto. Morri de queda, mano! Não me acredito, mano! Ah, top 6, mano! Aqueles gajos, dois gajos colados uns aos outros, ninguém se mata, mano! Não. Olha, sei. Este respeito a 180. Que sorte. Olha eu, com 8 pontos, do top 18. É, yeah, mas isso tipo, isso é bugado. Porque ainda não está totalmente atualizado. Pois. Né, pois. Também achei um bocado estranho, but... Eu já venho. Tinha 20 segundos de delay na live. Como assim? Como é que eu tinha 20 segundos de delay na live? Eu vou meter! Tenho que esperar pela meia late. Não posso começar uma partida, senão que eu...
Eu não vou estar a falar durante um bocado que acabou de encher. É. Mas por enquanto vou até a ver porque não vou começar uma partida já. Tá, já não tenho delay na live. Já não tenho. Pronto. Ia meter 0 segundos delay, mas aquele tem sempre. É normal porque foi eu que pôs o delay. Quer dizer, tem sempre um certo delay. Yeah, delay tem sempre. Eu só nunca que o meu é mínimo. Mesmo ao vivo. O meu é mínimo. O meu tá zero. Mesmo. Tinha 20 segundos de delay. Ah não, isso é porque tu voltaste atrás na live, não foi? Não, eu tinha 20 segundos de delay nas minhas lives. Ah, ok. Então foda-se. Já tinha já a reclamar que eu tinha muito delay. Então, deixa-me ver. Ouves. Tu fazes lives há muito tempo. É. Nada menos. Porque eu postava clipes só. Oh, yeah. Oh, tá a ver. Eu já vou, calma. 490 só. Olha, vi a arma que me saiu. Tá bem. Calma, deixa eu ver. Ai, que miminho. Pampa roxa. Já venho.
Está uma filha de puta atrás de uma árvore a olhar para mim. Olha, opado, só por causa dessa merda já ficaste sem o modo. Pumba. Vamos ver e chegas aqui.